Fala galera, Carlos de volta com mais um vídeo aqui, mais uma partida de Overwatch e dessa vez eu vou jogar de porco. Eu esqueci o nome dele por um segundo. Deixa eu ver se tem outra skin da hora. Eu vou ir pra essa daqui mesmo, é bem legal essa skin. Tem cura no time, só tem um novo herói, Batiste. Só tem eu de. Não, tem Batiste e Brigitte agora. Precisava de mais um tanque, mas se eu tiver bastante cura, tá bom. Eu ainda tenho a minha própria cura. Vou ir com o time mesmo. Vou ir sozinho não. Nossa, velho. Aí, peguei uma que tava sem vida. Curar um pouco, curar um pouco. Nossa, ela cauterou eu. Vida, vida, vida. Nossa. Aí eu consegui pegar. Nossa, mas eu tava precisando recarregar. Ah, eu consegui. Era pra eu ter pegado ela, mano. Tem um lá em cima. Alguém tem que matar ele, senão vai dar ruim. Opa, opa, opa. Aí. Nossa, mano, não acredito, velho. Antes isso cauterava ela. Meu Deus do céu, velho, o que eu tô fazendo? Opa! Peraí, tem alguém aqui? Não, tem ninguém. Oh, droga. Ela usou habilidade. Dá dano de longe. Pra quem não sabe, o frasquinho dele, a habilidade que ele recupera a vida, ele também toma menos dano. Putei. Nossa, eu joguei todo mundo pra longe? Nossa, matei no carro. Essa daqui foi da hora. Não consegui pegar ninguém. Oh, droga. Aí, o primeiro ponto é nosso. Deixa eu ver se consigo jogar aqui pra fora. Não peguei. Primeira rodada foi boa. Aí sim, falou tudo. Mano, eu tenho que aprender a jogar bastante com o Batiste, ele é bem complexo. Aí eu consegui. Ah, droga. Recuar um pouco. Vou ir com o time, vou ir com o time. Nossa, não consegui pegar ninguém. Eu vou tentar ir por trás deles. Opa. Ah, eu tô sozinho aqui atrás. Oh, morri, morri. Droga. Primeira vez que eu morro. Mas o time conseguiu pegar o ponto.
A Moira se matou. Ó, tem Pharah. Morreu? Aí, boa. Nossa, bati errado. Recuperar a vida. Agora vou ter que recuar. Errei. Sai daqui, sai daqui. Essa ult não foi muito boa. Aí, ó. Da primeira vez não deu certo e eu acertei nela. Opa. Errei. Mata no soco, mata no soco. Aí. Cadê, cadê, cadê? Cadê a Pharah? Ah, tá ali. Ó, vou esperar alguém aqui. Que é isso? Ai, que susto! Aff, velho. Ele apareceu do nada. Eles mataram todo mundo. Recuar um pouco, seja de vida. Nossa, quase que eu mato ele. Se eu tivesse acertado aquilo ali, ele tava morto. Olha aqui. Da hora. Não sabia que tinha essa parte desse não. Morreu. Vou ir por trás. Ele errou. Nossa, eu errei isso, como? Oh, droga. Matar no soco. Ah, droga. Tô errando os tiros. Deixa ela lutar dessa vez, tadinho. Ai, droga, me fez dormir. Eita, nossa, eu vou morrer, eu acho. Ai, eu morri. Não, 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 não. Ah, nossa, velho. Não deu. Aí, ganhamos. Ah, nossa, top dano e kill. Eu acho que não fui eu, não. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilha e até o próximo vídeo. Tchau! Thank you.